São João de Mateus. Bia, eu aqui. Mateus, fez fogueira, foi? E Gel? Tá certo. Pô, não vai ter São João gratuito, vai ter a fogueira de Mateus hoje. Fiz agora, foi? Vou passar o São João aqui hoje. Aí dá pra queimar, legal, velho. Mas não tá, essa madeira não tá verde, não? Aí vai ter que botar um pouco de álcool pra queimar. Mas... Aqui. Ó, pra não sai daí, Odo. Pra não derrubar a fogueira de Mateus, que é a única diversão da gente. Tu lembra, velho, uma vez o São João da gente? A gente passou aqui, não foi? Eu tava operado, não podia ir pra rua. A gente fez o nosso São João aqui. Tá vendo? Esse ano é de novo aqui na frente. Comprar uns milho pequeno e voltar. É, o São João de Aratuípe vai ser aqui, na capital. A capital do São João é na casa de Evelina. Tá vendo, galera? O São João de Aratuípe é na casa de Mateus e de Evelina. Olha que criança. Tanta criança aqui nessa rua. Quer uma não, Gel, pra adotar? Ô, Rodrigo, não pode subir em cima não, que vai acabar a diversão da gente. Se derrubar aí vai acabar a diversão do nosso São João. O único São João. Tá vendo? O que fez foi tomar. Aí vem carro, aí vem carro. Não vai fazer nada. O seu São João vai ser dentro de casa. Não! São João foi pra rua. Amanhã vai bater. Que debochada. Quem já bateu, quem já jogou Free Fire, comenta e grita eu. Toda formiga. Cabeça de Rodrigo, cabeça de formiga. Vamos gravar o vídeo agora. Você já jogou Free Fire? Conte aí a história. Eu matei. Chapeuzinho. Vamos gravar o vídeo. Fazer nada. Eu tô gravando a fogueira de Itamar.